Mandar. Vou desenterrar o ranzinho dos irmãos. Vê se vai. Deus. Tô com Socorro. medo. Faz muito Nossa, eu tempo tô que eu não com jogo 15 Hans. horas de Reinhardt já. Carai. Isso vai dar uma É porque. merda. As minhas primeiras 30 horas de jogo foram de porcão, mano. Primeiras 30. Com cada morte. Eu jogava com nenhum outro personagem. Como é que porcão é gostoso demais jogar, velho? Nossa, como é gostoso você. Ah, mas focar é muito mais uma gostoso você jogar com vários, mano. Eu ah, sim, não. Aproveito muito mais o jogo. Variedade de personagens é muito legal. Cara, te falar que eu gostava do Pocão, eu variava bastante, eu tô gostando muito de jogar de martelão. Eu já tô jogando sempre com ele, porque ele tá forte pra caralho e é divertido. Então, mas uma hora você vai enjoar, mano. Eu tipo, jogava pra caralho de porcão, não nava com pouco, mas chegou uma hora que não gostava mais. É, sei lá. Vamos dar um grafitão show aqui. Vou me preparar aqui, ó. Oh, oh. Oh, parou aí, porra é essa. Oh! Oh! Tem que ter acertado, não certo. Oh! Oh! 360! Ó! Vai, cuzão, vai, cuzão. Estão em cima, em cima, em cima, em cima. Nossa, ai, mano, vocês não dormem não, velho. Ih, ó, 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 o menizinho, o meni sendo menado. Opa! Quem que é esse meni aí que tá aqui? Eu joguei pra fórum aqui, vamos ver se vem mais. Opa! Tá saindo aí, tá saindo aí. Nossa, já me deu uma fechada no pé e todo mundo da puta. Ah, Tracer deu rewind essa aqui, né? Ah, não adiantou, cara. Passou pra lá já, pela esquerda. Me matou, me matou. Dá não, mano, tamo no Aquila já. Já join aí. Opa, mano, vocês não dormem não, né, velho? Ah, dormi pra quê, querido? Nossa, você dormiu pra quê, mano? É, também não dá XP, não. Também não dá caixinha, então, não. Tracer. Aí, não, pior que eu entrei nos testes e falei, mano, não é possível que tenha alguém por aí, tá ligado? Tem, velho, um monte. Olha, se você entrar aqui meio-dia, eu te garanto que não vai ter ninguém. Ah, faz sentido. Tu já ajudou com o Tracer! Tô te curando. Tá aqui. Correu, corri, eu corri da Tracer, não tô conseguindo acertar uma flecha nela. Mas a partir de meia noite... Ah, piranha! Soldado de perto, assim, sem condições. Pô, mas consegui meter uma flecha no peito da o campo está ativado. Da Tracer ali, que valeu minha partida já. Preciso me redimir. Ah, morri pro... Agora eu... Hands up. Caguei no pau aqui. Ah, mano. Aí não dá, todo mundo não dá. Marcado. Errei a flecha. Meu Deus do céu, ia curar. Matei, não acertei ninguém no Yokurai, vai tomar. Não, mas meu... eu curar agora é só pra tirar a galera do objetivo. Então eu fiz bem. Então, tirei a galera do objetivo. Morri. Do pesão mesmo. Ah, mano. O peso do Marcelo aqui. Nossa. Sentiu o pinto do Marcelo aí, ô Pedrinho? Só o peso mesmo. Ah, não tá dando não, filho. Nunca se reta. Ah, time, eu tô com 3 kills e medalha de ouro, que vergonha, hein? Pois tá. Eu também tô. Nada. Eu tava de luz. Faz essa parte eu tô aí, com tá 3 aí. Também. É, tô tentando tá pegar 3 kills. Os caras tão magrelinho lá, mano. Eu vou puxar o porcão, velho. Pega o Reaper, ô Patinho. Os caras tão magrelo, filho. Chega pra trás, Pedro. Meu peso. Agora eu tô sem ângulo mesmo. Soldado tá ultado, hein? Ah, morri, velho. Soldado tá morto, hein? Mano, essa 3C me mata toda hora, velho. 141. 3C é boazinho, mano. 3C is dead. O Jardim tá parado, é foda. Parado, caralho, acabei de parar, velho. Bora! Já foi. Tá no ataque. Por que eu tô sozinho na carta de 2 horas, mano? Tô em cima aqui, mano, não tem muito o que fazer, não. Cara, vou acertar as contas. Ai, não tem fazer nada, velho, meu Deus do céu. Porra! Caralho, que foda. Ah,
Eita porra, foi mal. Eu preciso recuperar. Ou não. Ah, deu bom aqui mesmo, só. Tem muito o que fazer, tá ligado? O vaso. Ah, mesmo. Gente, a Tracer nas costas. Lobo, errei a Pokébola. Ah, mano. Pra que já. Valeu, todinho. Sinta o peso do martelo! Não! Tô te curando, Deu tempo, porra, não. É que eu derrubei os dois caras. Então, mas eu lutei antes de você usar o peso do martelo, porra. Não sei, mano, porque eu fui tentando bater e os caras vão chegando pra trás, tá ligado? Um pouquinho. É que o Lúcio lutou também e eu não consegui matar nenhum deles, mano, porque só empurrando. Um pequeno contra... Não, pois é, eu lutei ali pra derrubar eles mesmo. Eu só não esperava que eles fossem cair pra trás também. Tô pronto para liberar o lobo! Morreu. Caralho, viajou aí, Pedro? Beijo, voltei já. Bati na direita, no hard atrás. Nossa! O astro se recupera. Sei que eu chamo de tadinho. Deixa com o sol. Porra, mas eu fui pegar a Tracer, mas já que veio você. Ô, oh, impressão minha, a cura tem meio com a Unlock nos amiguinhos. Não sei, não tinha não, mano. Aí, pode dar uns tiros de um. Ai! Peguei a Pokébola do aí. Ui, valeu. Vou subir ali. Tô de ult, hein, vou guardar. O Tracer tá na direita aqui pra trás. O Reinhardt na direita também. Três na direita, tudo dando a volta, mano. Eu preciso recuperar minha honra. Nossa senhora, essa Tracer é muito chata, mano. Vai ajudar. Qualquer coisa eu te uso. Deixa chegar no ponto, não. Deixa chegar nessa ponta, não, gente. Vai. Você vai chegar nesse ponto, não, porra. Olha o McQueen atrás, hein. McQueen nas costas. Nossa, a Tracer na esquerda atrás. Tem um Hanzo aí em cima, Patinho. Tô vendo ele, tô indo pra cima dele. Mas que ele é bem melhor que eu. Ai. Rhino em cima, na esquerda. Rhino na esquerda. Tô aguentando não, mano. Tô com escudo, mas... Sei quem... Ah, ele parou, ele desistiu. Filha da puta essa Tracer, mano. Tadinho. Caralho. Tô curando aqui, pessoal. Não, tô ligado. Porra, essa Tracer é a quarta vez que ela solta... Que ela cola... Porra, você tá prestando atenção? Ah, não, Ana, vagabunda! Tá botando a Ana, cortou minha ult. Me ajuda aqui! Ah, tô meio. Claro! Eu era o último da carga, alguém pulou na carga! Eu caí ali, tinha um Reinhardt, mas não tenho como tretar o Reinhardt. Vai, mano, ainda não tem dois aqui. Vai. Tem dois na carga. Nada irá tirar a minha coragem. Ah, eu morri pro Reinhardt, ele tava na merda. Vai, entregar. Tudo bem, seguramos bem. Ele é o cara. Ele é difícil pra caralho de segurar. Trouxa. O gato não se deixa de mar, eu tô preocupado. Aí eu curar na carga, só pra ver se eu consegui assustar. Ah, me pegou, mano. Eu não serei derrotado tão facilmente. Ai, vagabunda. Veja. Caralho, tomando tiro infinitamente aqui de todos os lados, mano. What the fuck? Porra, deixa o soldier aqui, mano. Também. Ah, matei. Ah, não. Porra, o gato miando sozinho. Porra, errei. Ó, a Tracer na carta. Boa, posição lá. Caralho, acertei aí, o bagulho. Meu Deus, não apareceu na minha tela, eu tentei. Não, mas tava jogando, eu puxei pra morrer mesmo, eu joguei esse. Ah, socorro, vou morrer. Sobe.
Nossa, mano, eu tô passando muita raiva com isso aqui, meu Deus do céu. Começando mais uma vez. Tem três okay, aqui, mano. Sim. Três. Faltam 60 segundos. Ah, eu não matei uma Cree, mano. Nossa, pô, que cagada essa dá essa baixa dupla, mano. Tinha dois mortos aqui. Ó, estão subindo, já estão na esquina. Pedro, acorda, Pedro. Eu apertei o mult sem querer. Tirei o Kurak só pra segurar a carga, mano. Eu vou morrer. Não, o que? Meu Deus, não foi em mim. Foi mal, você já tá no peso. Marcado. Foi, foi. Ah, deles morreu. Ai, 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 ai. Boa, time. Tô de heal. Pode me healar. Vai, time. Aqui, ó, o Mike passando por cima aqui, ó. Vai dar high não ali. Foi. 10 segundos, mano. Quem tem ult? Só meio. Curar geral aqui. Tá nas costas, tá nas costas, tá nas costas. Todo mundo pra longe. Foi. Boa, caralho! Nossa, ainda meti 15/9, só Deus na causa. Que sofrimento. Nossa, que é voltar. Nossa, o porcão não dá, mano. Peguei 4 gold. O porcão é demais. Jogada da partida. Nem lembro qual foi. Foi agora no final. É. Tô bem. Você está pegou minha sombra. É. Nosso soldado aí tava foda, mano. Jogando da partida. Time, boa time. É a primeira sup que aparece como Ana, né? Na verdade, a primeira vez que eu boto na Ana de sup, né? Será que é porque o time dele...